E aí galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Vinícius aqui do canal Fusca na Foto. Nós somos um canal totalmente dedicado à cultura Kulig. Então Fuscas, derivados e tudo que tem nosso querido e amado aí, motor Volkswagen refrigerado a ar. A gente produz conteúdo com cobertura de eventos e encontros, faz entrevistas com matérias bem legais mostrando a história de alguns carros e seus proprietários. E também tem meus projetos pessoais, que eu inclusive vou deixar as playlists aqui em cima para vocês conferirem. E se você curte esse tipo de conteúdo, já se inscreve no canal, ativa o sininho para receber uma notificação sempre que o vídeo novo for ao ar. E também deixa um like, um comentário, uma sugestão. Compartilha com seus amigos e não esquece também de conferir o conteúdo que a gente produz diariamente lá para vocês no Instagram e no Facebook, que eu tenho certeza que você vai curtir. Hoje a gente está aqui no bairro da Moca, de São Paulo, né? Para quem não conhece. Eu vim conferir um local chamado Garagem 55 aqui na Moca, né? Que é um espaço dedicado à exposição permanente de alguns veículos, né? E tem um espaço com bar, boliche, é uma estrutura bem legal que eu vim conhecer. E tem alguns Volkswagen aqui, né? Bem inusitados, para não dizer outras coisas, né? Veículos bem, com umas customizações bem diferentes do que a gente está acostumado. É, independente de qual cultura seja, Car Style, German Look, seja o que for, são culturas meio diferentes aí do nosso dia a dia. Então eu vou mostrar para vocês, é meio curioso, bem polêmico, né? Tem muita gente que não gosta. Gosto, né? Cada um tem o seu, mas eu vou mostrar porque, querendo ou não, é bem curioso. Vocês vão, acho que gostar de conhecer esse tipo de customização diferenciado, por mais que não agrade, não seja uma coisa que você faria, mas, como eu disse, gosto não se discute, né? Então confira aí as imagens. Aqui, ó, uma sessão dos Fuscas de guerra, os Fuscas pra fora de estrada, pra guerra. Esse aqui tá pronto pra guerra. Se liga o armamento aqui, ó. Quem nunca sonhou em dar uns disparos com umas metralhadoras dessas. Tem outro aqui também, ó, todo camuflado, todo específico pra guerra. Tem até um galão aqui, sirene e tal. Bem equipado, com meu lameiro. Esse aqui também é um Baja, Orra Martinho. Todo customizado, verde militar, pistão. Vocês viram uma ideia que eu tô em dúvida se eu coloco no pistão mexicano no Martinho. E ele tem uma solução bem legal aqui, ó. Os milhas igual eu vou colocar em cima. E o radiador de óleo ele colocou aqui, passou as mangueiras aqui por cima e vai lá pro motor. É uma solução interessante, né? Como no Baja a gente tem que se preocupar em não bater nada no chão, então se você coloca o radiador no câmbio aqui na frente, é perigoso. Ali pelo menos não tem perigo de pegar nada, né? Gostei da solução. E esse aqui é tipo um caveirão da vida. Dá pra ver que é chassi de Fusca pela suspensão aqui. Só que ele é, tem rodagem dupla aqui, tanto na frente quanto na traseira. Tem uns detalhes bem diferentes aqui, ó. Bem rusticão. Eu quis fazer meio que um tanque de guerra, né? Aqui o extintor, a metralhadora. Estiloso ficou. Aqui, ó, a traseira. Diferente, né? Uma ala feminina, digamos assim, Fusca rosa, cheio de detalhes aqui, acho que imitando a Penelope Charmosa, né? Me corrijam se eu tiver errado aqui. Aqui tem um modelo que eu achei até interessante a customização, que é um wagon, digamos assim, tá bem customizado, tá com umas cores meio que estilo Harley, né? Tem uns detalhezinhos que eu mudaria, mas é um dos carros mais legais que eu achei aqui no evento. Tem alguns carros mais comuns, digamos assim, né? Tipo, comuns assim, eu digo na customização, né? Menos ousados nessa TL aqui e tal. Esse Fusca aqui, bem curioso. Acho que vocês devem ter visto já na internet essa foto desse carro. Não entendi o que o cara quis fazer aqui, né? Mas tá aí. O resto do Fusca é bem normal. Só essa lateral, esse vídeo aqui, parece que tá no lugar errado. Um Fusca meio Volkswagen, mais ou menos, meio hot e tal. Esse aqui, bem curioso, com essas rodas de, né, parece daquelas carroças, aqueles Ford 32, sei lá. O farol aqui parece um pinico, ó, se não for um pinico mesmo. Pistão aqui, ó, envolvendo a carcaça da seta. O interior pra lá de rústico, né, ó. Acho que ali é o tanque de combustível, bem rústico aqui. Bem curioso, tá sem motor esse carro.
e um pistãozão, bastante caminhão, sei lá, aqui também, bem curioso. Esse carro aqui que eu acredito que seja um fora de série de época, não conheço. Se alguém conhecer aí, deixa nos comentários. Não sei que modelo é esse, se era um modelo em série, se foi feito pelo proprietário aí, não tem nenhum emblema nem nada. Aqui um Fusca também, meio estilo Baja, né? A pé ali, bem, esse tá bem pra curtir no barro mesmo. Duvido vocês adivinharem por essa visão que carro é esse. Vamos lá, deixa nos comentários aí, não vale depois que eu mostrar, hein? Se liga que carro que é, vamos ver se vocês adivinham agora. Sedã, Volkswagen AR. É um Zé do Caixão, Volkswagen 1600. Muito curioso, olha o interior aqui, ó. Não sei se a GoPro vai conseguir mostrar. Bem curioso. É ou era um Zé do Caixão, todo customizado. Bem curioso mesmo. Aqui um Fusca da Telesp, isso aqui é mais comum de ver nos eventos. Esse aqui, esse farol de polo, que já até meio comum também se encontrar isso, mas com um teto bem diferente aqui. Essa traseira também bem peculiar, ó. Lanterna de Celta também meio comum, né, já. Aqui um também meio diferentão, meio roadster, meio sei lá o que, meio Red Muller. Bem curioso. E aqui alguns picape, né? Os cap, que eles chamam, né? Bem curioso também, até que bem montado, tem uns detalhezinhos que, né, não são do meu agrado, mas agradam o dono aí, isso que é importante. Ó, as picapes aqui, ó. Essa daqui eu achei bonitinha também, tá bem executado, né? Tá com as 914 e tal. Tem uns detalhezinhos legais, essa cor é bonita. Tem um futuro. Essa aqui também, bem curioso, olha essa frente aqui. Farol de Corsa, né? Também já é meio comum nas customizações. Essa lateral toda larga aqui, ó. Lanterna de Paraty deitada. Esse aqui é um Frankenstein. Olhando assim, você nem fala que é um Fusca, né? Mas você reconhece aqui, ó, pela dianteira, suspensão. Frente meio que imitando, né, os carros da década de 30, 40. E aqui também, né, você vê todo o motorzinho aqui, ó. Então confirma que foi um Fusca aí, né. Aqui outra picape, essa também achei bem estilosa, né, mais hatch, digamos assim, ó. Interessante, diferente, teto rebaixado e tal, toda enferrujadona. Essa aqui também achei bem legal, bem estilosa, né, com Volkswagen mais picape. Só que eu também não sei se é motor a ar, acredito que seja também. E aqui um SP2 também. Ou era um SP2, cortado também, né, uns detalhes aí meio diferentes. Esse teto targa aqui, na minha opinião, ficou meio estranho essa tampa vindo até aqui, né? Mas, como eu falei, gosto não se discute. Aqui uns mini Fuscas também bem curiosos. Olha o tamanho dessa roda. Não sei que aro que é. Depois eu vou ver se eu consigo ver e coloco no vídeo pra vocês. A dianteira acho que é 15, né? Que é o meio comum. E olha a diferença, só curioso. Aqui também um teto rebaixado. Farol de Celta, eu acho. Pintura Candy. Aqui, ó, pra quem assistiu Carros, ó. Lembra do Sunoco lá? Aqui, ó, o aerofólio dele, ó. A imaginação do ser humano é surpreendente. Aqui, esse aqui que parece, sei lá, uns carros também da década de 40, ó. Essa frente bicuda, esse nariz aqui. A traseira também, diferente com... Parece o capô, né? E o Red Muller também. E esse split aqui, feito na base do adesivo. Aqui um outro de polícia também, todo rebaixado. As rodas grandes e tal. Parece um Hot Wheels, né? Esse aqui também meio baixa, meio alargado, meio curioso, teto solar ali. E tem uns Volkswagen mais normais, digamos assim, ó. Tem essa variola linda, frente alta, interior vinho, vermelho. Essa combinha aqui é joaninho, faz fucks. Tem essas duas, aqui na verdade são três variantes muito lindas. Essa aqui também tá muito linda, muito zerada, bonita. Mas acho que é azul Caissara. Essa variante 2, linda, linda, linda.
monocromática, com as Fone Dial, né? As Fone Dial réplica, toda monocromática, lindo o carro. Aqui um Lorena, acho que é um Lorena GT. Esse carro era um carro fora de série, acho que mais feito para competição. Desculpa o barulho aí, mas tá tendo música ao vivo aqui. E aqui alguns também meio curiosos, ó. Esse Heineken aqui, ó, pra quem gosta de tomar uma aí, aqui, ó, encheu de gelo e tá pronto armazenamento, hein? Aí, galera, provavelmente vocês já viram alguma foto ou até alguma imagem digital que o pessoal faz alguma projeção. E aqui, ó, a realidade, não sei se é de fibra, se tem chassi mesmo de Fusca, mas é inspirado no Fusca. E aqui, ó, outras coisas bem curiosas. Um Fusca com duas frentes, você não sabe se tá indo ou tá vindo, ó. Curioso, já vi Fusca limousine, mas assim, ó, se liga. É a junção de duas dianteiras, ó. E aí você não sabe se o Fusca tá indo ou tá vindo, né? Bem confuso, não sei nem se isso pode andar no trânsito. E aqui tem um Fuscóptero. As asas... Não, isso aqui não é um helicóptero, é um avião mesmo. O Fuscóptero tá lá dentro, eu ainda vou mostrar pra vocês. E aqui um... sei lá que é isso aqui. É um de corrida do futuro, sei lá, baseado no Fusca também, ó. Ali dentro tá o Fuscóptero, ó. É um, acho que é uma carroceria de Fusca, com alguns adereços pra aparecer um helicóptero aí. Vai falar que não é curioso.